Inscreva-se. Bora, bora, bora. Tomou grog, velho. Draven tá forte nesse patch? Deu não tudo sei certo. Muted. Não sei dizer não, André. Mas deve tá bom. Que achou no nerf na Guinsoo? Mataram a Vayne, Varus e companhia? Não, acho que não mataram não. Continuam viáveis, cara. Aí, Marcos, estão falando que essas tonturas aí, você tem que mudar ou o óculos, ou não come bem. Eu? É. Por quê? Onde você? Porque não, é porque eu tomei um remédio que não era pra ter tomado, é sério. Ah, tá, os caras já... O cara já diagnosticou, ele já falou que... Pô, cara, agradeço aí a... Ah, não tô no TS. O cara já me diagnosticou. Agradeço a preocupação, cara, mas é realmente um remédio que eu tomei que não era pra ter tomado. Aí eu tô grog, velho, tô meio tonto e tal. Então, caso a gameplay não saia de acordo com os conformes aí, é porque eu tô full desligado, cara, tô full away. Pensado que eu vou agora, hein? Ah, é o Minerva? Pega o kart. Acabou o jogo já. Ganhamos? Que de kart, pô? Tô de Soraka. Isso aqui. Não, né? Não, gostei muito. É porque não. Contra carros ele não faz nada. Não, vou... Hoje é o dia de EZ. Pulse Fire, que não deu na última, ok. Eu vou de Pulse Fire. Pulse Flintstones. Aiel e Minerva. EZ vai de TP porque ele geralmente voltamos. Não puxa as matchups e ele precisa de backs bem específicos. De Gota, Shin, cedo. Então TP ajuda ele nisso. Caitlyn Morgana, hein? Forte, né? Não temos cleans. É, então. Tomou, morreu. 30 segundos para a... Toma. Eu nunca pego item de primeira. Não pega nada. Nunca pego. Tá no Facebook bem esse cara aí. Não, no Facebook pode. Olha, os caras estão lá em cima. Nossa, vou entrar aqui. Ah, a gente começa aqui então, né? Isso, fala mais alto. Ah, é. Que isso aí, velho? Isso aí também. Vai tentar roubar no W? Não. Roubaram. Aqui tem robô, o Gromp. Ai, sério? Ai, o cara tá 4 CS, pô. Tô tomando out farm já. Sim. Ó o cara. Que isso? Nossa, Eze. Pô, tô de boa. Você mata ele. Joguei mal, né? Eu não pensei que ele ia fazer isso, level 1, mano. E ainda com um monte de wave. Ah, tá. Ah, tem flash, já tem flash. Não, ela deu flash em mim, pô. É muito burro eles fazerem isso, velho. Não pensei que eles fossem fazer isso, tá ligado? Porque eles estavam com muita wave. Ah, mas ela volta a tempo, se pá. Ela vai ficar muito XP atrás. Você vai pegar level 3, ela vai estar 1. Nossa, eu vou chegar pra bater na torre. Você fica? Fico. Eita, nosso time tá mal ali já, hein? A Kaze só quer me bater, você já percebeu, já. Sim, né? O cara tá full agro, velho. Que porra é essa? Eu quero pegar minha Shin pra dar B. Eu já tenho, só que eu não quero voltar sem pote, então é só ir ver que eu dou BTP. Entendi. Tô sem mana pra trocar, viu? Tá muito louco. Tá só te dando gold, pô. Vou dar B. Caitlyn e Morgana gastaram flash, eu acho. Tá. Ah! Que mentira. Caralho, o cara é bom, velho. Falei, ele só quer ficar batendo em mim, velho. Acho que ele, esse cara não é da Carry, pô. Acho que ele é autofill, tá ligado? Joga bem, Jazia. Não é desmerecendo o cara, não, mas a gente meio que sabe, né? Quando o cara não. É, você tem um feeling. É. Nossa. Olha lá, só falando. Drag de água, né, velho? Pegaram? Estão fazendo, eu acho. Ah, ou não. Mano, olha esse cara, ele fica parado pra me bater, velho. Loucaço. É uma Morgana de meteoro. Mano, ele vai chegar na torre, ele vai ficar com 10 de vida e vai ter que dar recall, velho. E olha o Eve. Minerva vai ter que vir aqui, velho. Não tem jogo pra eles aqui, não. Tá lá no topside, Minerva. Só rasga então... aqui. Vai, me ajuda. Tá. Mas que eu faço o quê, velho? Que eu vou atrás de você na jungle? O Minerva joga contra alto fio na jungle e fica se achando, velho. Tá, flash. E heal também. Ignite. Essa lane é muito chata. Ah, tomou um, morreu. Bind é dead. Nossa, o Jarvan tá 3 levels atrás. Holy shit. Bom, a torre do boss tá quase caindo, velho. Você acertou esse aqui? Ah, sim, ele tomou silence, eu acho que o dano não. Lucian descendo. Ai, meu Deus. Tá, flash do Minerva. Ah, morri, né? Se pá. Ó, divide atrás, dano comigo, atrás. Por favor. Pera. Matei a Morgana. Boa, Miner. Esse jogo aqui, eu vou fazer outra build, viu? Esse jogo aqui eu tenho que fazer 30. Ah, ai. Nossa, ficou vivo ainda. Perdeu o head. Ah, mas dá nada. Ficou vivo, tá longe, ó. Mano, oh, que isso? Sai daqui, velho. Pouco ele. Flash do Lucian. Ó. Oh. Eu. Esse jogo aqui é o 2v9. 2v8. Nossa, acho que a gente ganha esse aqui, velho. Tô subindo.
cuidado aí. Curar aqui. Boa, Max. O Silver pegou. Oh, pera. Não faz nada, faz nada. Não. Eu vou dar W primeiro. Aí vai. Dá pra levar agora, será? Ah, ela levou o first pick, velho. É. Ai, lagou, que isso? Pô. 200 de ping aqui. Eu vou, não, mas eu ele vou é fechar. Ruim, eu vou fechar 30. Ah, ah, morri, eu beijando, não, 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 não. Morri. Ah, ele errou o. Deixou, velho. Que foi isso? Que... Matou, tá de boa. Caralho. Você viu o que ele fez? Ele deu o quê pela parede e depois ele fechou, velho. Nossa, achei morrendo. Sim, tá, eu fiz Trinity pra ter mais com HP Max. Contra o Cartio. Exatamente por isso. E o Silas não morre não, velho. Manopla, teoricamente, é boa esse jogo, porque eu tô contra 3 AD, só que eu tenho um valor maior com Trinity, de qualquer jeito. É o que eu falei. Esse cara é abusado, hein, velho. Morri. Também. Ah, velho. Ah, caiu. Pode ficar se quiser, tem ult. Ah, o time dos caras tá muito forte já, velho. Tato, né, velho? Sempre. Ganha bot e perde jogo, velho. Todo jogo é a mesma coisa, velho. Olha esse caçadinho jogando, velho. Que porra é essa? Alô, ladrão! Tem ult, Marcos. Dei pra pegar assistência aí nos dois, né? Tem que vir pra mim, qualquer coisa, viu? Vem pra mim que eu te curo, talvez. Tá, matei ele. Shutdown pra mim. Valeu a pena isso. Na real, ele não tinha shutdown. Ah, mas um goldzinho não, é mano, sempre bem-vindo, tá, né? Tá bom. E foi flash dele também. Esse jogo aqui eu não posso fazer a... Ah, mas... Tem que fazer mal morto, né? Não, eu vou fazer AP esse jogo, sabe por quê? Porque eu vou... Zona. É, sim. Eu vou fazer AP. E lá não tem nenhum tanque, pô. O cara pode fazer mal morte, né? É um pouco chato, mas... Vou jogar contigo só, velho. Uhum. O problema é o pouco do Aiel e do Minerva, velho. Dói muito. Você toma um ult do outro, se você não tem ult, você morre. Ó, o Minerva tá aqui. Quase. Close. Você esmaitou? Sim, óbvio. Que isso? A gente pode pega isso aqui. Aí, velho. Pega isso. Pega isso. Tem que tirou top, o tem Minerva, que top. Ele vem? Não, tem que top. Queria ser, eu te dou silence aqui, mano. Ah, boa. Sem Black Shield, a gente leva isso aqui. Só. Aguenta que tô sem ult. Flash do Aiel. Mano, olha, sem flash. Bateu o Lucian aqui. Flash Morgana. Acho que... Boa. Tem ult quando nascer. Ah, trolei. Tá de boa, tem ult ainda. Tem. Tadinho. Ah, velho. Nossa, o cara jogou muito mal, velho. Que isso. Ah. Eu vi isso. Ah, só sai. Flash do cards. Nossa, o Minerva tá se matando, velho. Graças a Deus. O Minerva tá trolando. Sim. Ó, oh, presta atenção aqui. Ó, oh, Lucy, a gente pode top, a gente pode completar a rotação. Eu vou pegar aqui. Pode pegar. Eu dei K nele. Eu tanco a torre. Eu te curo muito. Morreu. Flash Lucian. Ó, oh, aqui. Tô indo. Tô muito lerdo, velho. Tô meio longe, tá? Tá de boa. Mano, só continua, se pá. Vou resetar. Você mata ele? Aham. Uhum. Minerva já ultou, já. Boa. Ah, não morre. Morri, Ignite. Fuck, velho! Jogou bem, velho. Valeu. Que isso aqui? Que... Caralho, Lúcio. Ah, deram FF. Ah, deram sorrindo, velho. Ah, os jogos hoje tá difícil, hein, velho. É só jogo emocionante. Ah.